Olá, olá, eu sou José Medrado e estamos iniciando nosso programa Visão Social aqui pela TV Mundo, Mundo Maior. E esse compromisso que nós temos aí pela divulgação e por estarmos nesse bate-papo. Você pode participar mandando seu e-mail para visãosocial@tvmundomaior.com.br ou para cidadedaluz@cidadedaluz.com.br. Ajude a manter no ar programação consoladora da Rádio Boa Nova e da TV Mundo Maior. Você precisa se tornar parceiro, não é? Não apenas um espectador que recebe, mas também alguém que faz retornar o benefício que eu imagino que você receba. E para isto, as suas contribuições irão fazer que a Fundação Espírita André Luiz possa continuar firme e forte no seu desiderato. Por favor, se informe pelo 0800 12 18 38, 0800 12 18 38, ou pelo www.amigosdaboanova.com.br. Meus amigos, há uma, né, interessante, eu até comentava isso num programa de rádio que eu tenho aqui em Salvador, depois do resultado das eleições nos Estados Unidos. Me deu assim uma frustração, quando eu soube que a Hillary não tinha ganho, me deu uma frustração. E eu me perguntei qual seria o motivo desta frustração. Eu falei assim, poxa, tá tudo bem, eu gostaria que ela parece-me uma mulher que se preparou a vida toda para ser presidente dos Estados Unidos, né? Uma advogada de sucesso, né? Foi uma primeira dama atuante, secretária de Estado, em suma, né? Me dava toda a ideia de que ela trilhou na busca disso. E de repente, um homem com a pregação extremista, nacionalista, é eleito. Aí foi aí que eu deduzi o porquê da minha frustração. Talvez não pelo homem em si, o Donald Trump, mas pela sua pregação nacionalista, não é? Não populista propriamente dito, mas nacionalista. E essas pregações nacionalistas são preocupantes, são preocupantes. Porque elas vão onde a ordem nacional do seu povo está ferida, onde a fraqueza está ali. Então o povo americano se sentiu mais altaneiro com aquelas considerações, né? América para os americanos, aquelas questões dele. E aí? E naturalmente, nós percebemos que esse discurso de extrema-direita ganha espaço. E eu não tenho dúvida que aqui no Brasil, da agora até 2018, vão capitanear esses discursos também. Porque se surtiram efeito lá nos Estados Unidos, se subentende-se que poderá surtir efeito também aqui. Vamos aguardar, não é? Olha, todo extremo é indesejável, é nefasto, tanto nacionalista como populista. Eu chamo de extremos porque, em verdade, eles não estão ali lado a lado, ainda que tenham o mesmo objetivo, né? O objetivo de envolver, o objetivo de criar um clima assim de cumplicidade, não é? De partilhamento, não é? Do dividir determinadas expectativas. Vamos ver onde tudo isto ocorrerá, o que acontecerá com tudo isto aí, não é verdade? Porque, querendo ou não, repercute, sim. Repercute aqui no nosso país. Mas vamos para frente! Vamos para frente! Vamos aqui respondendo a Júlio César Pereira, de Osasco, São
Paulo. Sou médium vidente e psicofônico. Quando me aproximo de pessoas que não conheço, tenho premonições geralmente ruins, tipo acidentes e doenças. Como devo proceder? Devo avisar? Sei que devo ser discreto, mas quando não aviso, fico com remorso. E pode ser também uma criação da nossa cabeça. Ô, Júlio, é uma situação complicada. É uma situação complicada, é uma situação difícil, porque de fato pode ser fantasia da sua cabeça, não é? Porque premonir doença é algo muito difícil, simplesmente por uma situação. A pessoa pode mudar a sua estrutura de vida de forma que não venha ter aquela doença, não é? Se forem pessoas do seu relacionamento, você pode até acompanhar à distância. Se a pessoa começar a ter algum problema de saúde, você dá uma dica do tipo assim: vem cá, por que você não vai ver isso pelo que você premoniu? Não é? Mas é sempre bom, muito cuidado, não é? Para não se cair no ridículo, para não se ter uma atitude assim snobe e de repente podemos estar sendo alvos de zombeteiros, de galhofeiros. Júlio, é bom cuidado, né? Faça uma avaliação das suas tais percepções no sentido de ver percentual mesmo de acerto que isto vai retornar para você em forma de confiança, ok? Eu estou ali vendo a camisa do meu diretor, Sérgio Pereira. Olha ele me homenageando, Mônica, com um M, ó. Um M, ó, no lado do coração. Olha para isso. Olha para isso. Que gentil. Que gentil, tá vendo? Agora ele ri, quer dizer, ele ri no sarcasmo, não é? Como se disser, não tem nada a ver isso. Podia deixar eu me iludir aqui, não é? Aí vem logo, nem menos de um minuto depois, já me desilude. Chico Xavier dizia que a desilusão é a visita da verdade. Não é? Não é? Então, a verdade é que não foi nada por conta disso, é a marca da camisa. Não é? Deve ser aquela marca, né? Jovem que tem. Mas não vou citar o nome, não, para não fazer propaganda. Agora, um velho já. Porque Sérgio já deve ter o quê? 96 anos? Por aí, não é? 96 anos, por aí. Mas. Pois é! Pois é! Vem cá, isso aqui é o quê? Desse. O fenômeno dos UFOs é para eu divulgar aqui? Não? Então por que você deixou aqui? Realizado pelo Centro de Estudos Exobiológico Astaxerã. Esse Astaxerã diz que é o comandante da nave espacial. Eu conheço essa história. Que está assim, próximo da Terra. É um espírito extraterrestre que está assim, perto da Terra. Não sei bem com que objetivo, mas é com esse sentido. Olha, eu vou ao intervalo, viu? Volto já. Sai daí não. Tchau, tchau. Como é possível mudar de vida sem recorrer ao suicídio? E se pudéssemos salvar vidas e o mundo melhorasse para todos nós? Juntos, nós podemos. Invista neste canal. Invista em um mundo melhor.